Meu nome é Paula, né? Eu tenho 31 anos e eu sou atualmente, né? Eu sou tecnóloga em informática educativa. A gente sempre trabalha muito com informática, então começou com essa área de eu pesquisar um pouco em relação ao meio ambiente, né? E eu tenho um filho, vai fazer 5 anos, e eu pensei, o que é que eu vou deixar para o meu filho? E então, pesquisando sobre isso, a gente viu a situação atual. Lixo, né? O clima, atualmente é a pandemia. Então isso tudo é causado, né? Tudo tem uma explicação que resulta nas nossas ações. Eu penso assim, o que é que a gente pode fazer? Eu acho que a gente pode fazer alguma coisa assim. Então, eu comecei com a ideia atualmente eu tenho uma lojinha virtual, né, de produtos sustentáveis. A partir de tudo isso, a gente decidiu agir um pouco. E aí eu pensei, da lojinha de produtos sustentáveis, incentivando as pessoas, não apenas a vender, ao lucro, mas com ideias que sejam boas pra gente, enfim. Diminuindo o uso de plásticos, né? E com alternativas boas. Uma oportunidade para a pessoa pensar um pouco em relação ao descarte, né? Por exemplo, copo descartável, que a gente acha, às vezes, a gente usa alguns segundos e aquilo fica no planeta por 400 anos. E nem se desintegra, ele ainda vira um microplástico. Sim, então, tudo começou, né, com Eco Pai D'Égua. A gente aprendeu bastante coisa. Me ensinou também, né? Surgiu uma ideia de um projeto chamado perguntando se pessoas queriam organizar eventos, né, em relação ao Instituto Lixo Zero. E eu sim, eu aceitei na hora, foi tipo de um chamado, pode-se dizer. Conversei com o diretor, né, da Nacional, do Instituto Lixo Zero Nacional. Não tinha tido ainda a oportunidade aqui no estado desse projeto da Semana Lixo Zero. E eu agarrei com força ali e disse, vamos fazer, né, o ecoponto que a gente recebe material reciclado e já disponibiliza, já tem uma destinação correta. Que as pessoas às vezes ficam impressionadas, nossa, ainda não tinha visto isso aqui, sabe? Poxa, que legal, a gente vê a receptividade das pessoas, que elas querem fazer. E aí a gente conseguiu alguns parceiros, por exemplo, a garrafa PET vai ser destinada à Associação dos Amigos do Mucajá, que eles têm um projeto, Recicla PET, lá, que eles fazem a fiação da garrafa PET, colocam em rolos e vendem para a fábrica de vassouras. A gente conseguiu também para eles, vai ser embalagens de shampoo, né? Eles estão recebendo Então a gente tudo está sendo intermediário ali, né? Está recebendo óleo de cozinha, que o óleo de cozinha é do pessoal Sabão Sustentável, né? Do pessoal da Secretaria de Tecnologia, junto com a EAP, que está fazendo esse projeto bonito. Então a gente fica como intermediário, como um ecoponto. E assim, eu acho que digo que nada é feito sozinho. Eu sempre falo isso, eu digo que fui só um pontapé em princípio inicial, que aí agregou as pessoas, os parceiros.